somos a Companhia Pé de Dois. Eu sou a Mariana. E eu sou o Mauro. Hoje nós apresentamos aqui no Instituto Ivo Rocco um espetáculo Ao Devagar Se Vai Longe, de bicicleta mais ainda. A companhia já participou no passado com outro espetáculo que se chamou Homem Banda, e acho que superou as expectativas, né? A gente se sentiu super à vontade, foi acolhido, via no rosto das pessoas que eles estavam gostando, e para nós é muito gratificante poder estar compartilhando um pouco do nosso trabalho, da nossa vida, do amor que a gente tem pela arte com essas pessoas que no final merecem compartilhar esses momentos juntos. E agradecer também aqui ao Instituto Ingo, ao Hospital Bodrini, a todos aqui do Instituto também, a esse espetáculo maravilhoso que a gente acabou de assistir, que vem contagiando todo mundo, né? Trazendo um pouco de alegria aqui para as crianças, para os pais também. Segundo ano de atividades do projeto Famílias do Instituto em Ação Cultura, iniciando com chave de ouro, né? Abrindo com chave de ouro, com espetáculo de teatro, circense. Na semana que vem a gente inicia com todas as atividades culturais, as oficinas de arte e educação. Com certeza vai ser mais um ano muito produtivo, de muito trabalho e muita alegria.